Olá, nesta semana fria, a capital gaúcha tem uma ampla programação cultural. Até domingo, acontece o Festival de Inverno de Porto Alegre. A 8ª edição do Festival de Inverno de Porto Alegre iniciou no último domingo com o show de Guilherme Arantes aqui no Auditório Araújo Viana. Até o final da semana serão 16 shows em diversos palcos da cidade, promovendo um encontro entre artistas. No último dia de festival, no domingo, será a vez de Antônio Villeroy e Vitor Ramil dividirem este palco. O Festival de Inverno tem no seu comando o gabinete do secretário Roque Jacobi, com o compromisso de atender os anseios da comunidade porto-alegrense numa estação fria que este ano se apresenta assim, de uma maneira espetacular para todos os porto-alegrenses e gaúchos, proporcionando cultura em todas as manifestações artísticas, abrangendo música, cinema, literatura, artes plásticas, atividades formativas, dança. E tem sim esse compromisso de proporcionar encontros entre artistas. Nesta proposta de encontros musicais, no show desta terça-feira, grandes expoentes da música regional gaúcha subiram ao palco. Yamandu Costa, Luiz Carlos Borges e Renato Borghetti revezaram e compartilharam repertórios. É inédita a parceria, esse encontro, mas eu acho que o que resume essa junção, como a gente chama para falar, é a amizade. É a amizade que todos têm, né, de muitos anos, não? Tanto o Borges com o Yamandu, eu com o Borges, eu com o Yamandu. Então fica bastante fácil. É um festival que já maturou, ele já tem credibilidade suficiente para atrair, inclusive, artistas internacionais interessados. Eu sei do quanto Jorge Drexler, o quanto Pedro Aznar, Soledad, enfim, outros artistas grandes de postura internacional que reconhecem o nosso Festival de Inverno de Porto Alegre, assim como outros eventos enormes que temos aqui. Os três nomes são referência no regionalismo e na música instrumental do estado. Eu toco há 30 e poucos anos, posso dizer que eu nunca tinha visto violão de 7 cordas na música regionalista, na música folclórica gaúcha. Claro que sim, no samba, claro que sim, no chorim, mas na música regional não. Hoje a gente encontra muito violão de 7 tocando música folclórica, música regional. E isso, sem dúvida, se deve a um nome, o Yamandu. E o Borges, eu tenho até um convívio muito mais longo com o Luiz Carlos Borges, de participar em festivais, concorrermos juntos em festivais, o Borges me convidar para participar de músicas como na Califórnia. Então, isso, poxa, para mim isso é um aprendizado bárbaro. E quantas vezes a gente divide o palco, divide noitadas, divide parceria, assim, é uma amizade muito grande. Que a gente vem de uma mesma origem, do mesmo manancial, né? Eu sou da região missioneira, o Yamandu mais do centro, que é Passo Fundense, e o Renato é aqui da capital, mas tem muito a ver com a Serra Gaúcha, até pelo sobrenome, Borghetti, né? Então, nós temos três pontos de referência bem definidos, assim, na nossa veia e raiz musical. Só que nós todos convergimos para o grande centro do estado, que é Porto Alegre, né? Chegamos aqui aos poucos, cada um, o Renato mais antecipadamente, porque já tinha raízes aqui, e em seguida eu, depois o Yamandu também. E apesar de onde estejamos hoje, cada um viajando pelo mundo, o Yamandu está toda hora na Europa, assim como o Renato, eu já fiz muito isso também, a gente está sempre com um pé fincado aqui na nossa querência, que é o Rio Grande do Sul. E a cabeça do cidadão viaja o mundo todo. Agora, a arte nossa tem o pé enraizado aqui. E pouco antes de subirem ao palco, Yamandu, Borges e Borghetinho receberam a notícia do falecimento de Dominguinhos, que estava internado para tratar de um câncer no pulmão. Eu estou chorando por dentro, o Brasil está... A música do Brasil está de luto hoje, pelo nosso mestre Dominguinhos. E parece que esse tipo de coisa só reforça a...
só reforça a percepção que realmente é uma tarde, é um presente poder estar aqui no palco tocando para vocês. Eu me sinto emocionado, quero dedicar para ele a minha participação nessa noite. O Dominguinhos está entre os enormes músicos que esse país já produziu. Eu colocaria Dominguinhos a nível de Pixinguinha, de Tom Jobim, de Gonzagão, de Noel Rosa, enfim, de todos os grandes maestros compositores, né, entre centenas de outros, mas ele está no grupo reduzido de enormes músicos brasileiros, daqueles que são geniais. É, tanto compondo como executando seu instrumento. Pelo que, falando no instrumento, eu acho que não tem um acordeonista e um músico brasileiro que não o considere um dos maiores de todos os tempos, ao lado de Chiquinho do Acordeon, ou do Sivuca, que também era um nordestino. E cantando, compondo, cantando e tocando o seu instrumento. Dominguinhos, um músico completo. A gente fica sabendo essa notícia um pouquinho antes, um pouquinho antes mesmo de entrar no palco, é muito, muito triste. É, a gente já sabia dessa luta, dessa batalha que ele já enfrenta há muitos anos, né, em função da doença, e então isso nos entristece bastante. Eu acho que é a única forma que a gente pode homenagear esse mestre, porque eu acho que o Dominguinhos, para todos, não só para o Yamandu, para o Boris, eu tenho certeza que para todos, é raro, é difícil uma pessoa ter assim esse consenso, essa unanimidade que o Dominguinhos tem, e eu pude constatar isso diversas vezes. Então, a única forma que a gente pode homenagear esse mestre é tocando no palco, que é como eu conheci ele, que como a gente todos dividiram o palco com o Dominguinhos. É insubstituível. Paulo Moreira, o que representou Dominguinhos para a música brasileira? Muito triste a morte do Dominguinhos, porque encerra um ciclo de grandes acordeonistas nordestinos, filhos, entre aspas, né, filhos musicais do grande Luiz Gonzaga. O Dominguinhos era tão importante porque ele levou adiante o legado do velho Lua e fez determinadas parcerias que o Lua tinha mantido com os seus colegas, o Humberto Teixeira especialmente. O Dominguinhos foi um pouquinho à frente. O Dominguinhos fez parceria com Chico Buarque, fez parceria com Paulo Moura, gravou dois discos com Diamandu Costa, é um cara que estava sempre à frente, centrado no folclore nordestino, no baião, no maxixe, no maracatu, mas sempre levando isso à frente, misturando com as canções brasileiras, e é uma perda inestimável para música brasileira como um todo, esse falecimento do Dominguinhos. Música regional que esteve representada ontem lá no Araújo, durante o Festival de Inverno, com Yamandu, o Borguetinho, o Luiz Carlos Borges, né? E o festival prossegue, né, Paulo? Prossegue. Hoje à noite, inclusive, nós vamos ter no Teatro de Câmara a maior vencedora do Prêmio Açorianos de Música desse ano, a cantora e compositora Simone Raslan, nesse espetáculo mais cantora do que compositora, né? Ela vai apresentar lá no Teatro de Câmara com entrada franca ao lado, aliás, ao lado não. A Simone faz um show e o Oli Júnior e os Tocais fazem outro. O Oli Júnior com a sua milonga rock. E a Simone mostra o seu trabalho do disco Chachados e Perdidos, ao lado do Beto Chedid e do Álvaro Rosa Costa. Vai mostrar de graça para o público de Porto Alegre por que ela venceu melhor disco do ano, melhor compositora, vários prêmios no Açorianos de Música desse ano. Um trabalho que também nasce de uma pesquisa da Simone, né, da música popular brasileira, da música de raiz e da música regional. Falando em pesquisa, você está aqui, sendo lançado hoje o também. O livro está sendo lançado hoje às 18h lá no Museu de Comunicação Hipólito José da Costa ali, na descida da Calda Júnior, um pouquinho antes do Correio do Povo. Esse livro aqui, ó, vou mostrar para o meu amigo Alexandre aqui, ó. Swing, Samba, Rock e Balanço, o livro do Matheus Berger Kuschik,
mais conhecido popularmente como Matheus Mapa, integrante da Fancarister, da banda Relógio de Frederico. Esse trabalho aqui é um trabalho que o Matheus apresentou no seu curso de pós-graduação que ele está fazendo de música lá na Universidade de Campinas, e faz um resgate importantíssimo para o Rio Grande do Sul dessa forma de música que surgiu aqui no Rio Grande do Sul, o samba rock, essa mistura das sonoridades roqueiras com o samba, que tem entre os grandes expoentes Luiz Wagner, o falecido Bedeu, o grupo Pau Brasil, e que segue um pouco no trabalho da Fancarcer. Essa pesquisa é interessantíssima. O Matheus vai fundo nessa história, buscando no Partenon, no Areal da Baronesa e em vários locais aqui de Porto Alegre a gênese desse trabalho, desse híbrido que deu tanto certo e que explodiu lá na década de 60 com o Jorge Ben fazendo mais que nada, primeiro no Brasil e depois no mundo inteiro. Pois é, ontem o Matheus Mapa esteve aqui com o Luiz Wagner, exato, né? Fazendo um som ao vivo, foi muito bacana. Paulo Moreira, e agora? Sessão Jazz, nesta quarta temática, o que vai ser apresentado lá na Rádio FM Cultura? Olha, hoje nós vamos enlouquecer os ouvintes, certo? Hoje eu vou levar lá no estúdio da FM Cultura um ouvinte, assíduo desde o começo do programa, o Diego Dias, que é um especialista em free jazz. E o Diego vai espantar os ouvintes comigo hoje à noite, com 2 horas com um saxofonista inglês da mais raivosa linhagem do free jazz, chamado Evan Parker. Ele que esteve em Porto Alegre em 1997, fazendo show lá no Instituto Goethe, e a gente vai mostrar um pouco da extensíssima carreira do Evan Parker hoje à noite, na quarta temática de Sessão de Jazz. Mas, Newton, deixa eu fazer um jabazinho aqui. Sábado, a partir das 9 da noite, eu vou estar no Café Fonfon, lá na Vieira de Castro, 22, o café do Luizinho Santos e da Beth Krieger, comemorando os 14 anos do Sessão Jazz. É uma festa informal, mas quem quiser chegar, por favor, compareça para me dar um abraço e para curtir jazz ao vivo aqui em Porto Alegre, para a gente festejar esses 14 anos. E eu prometo que no ano que vem faremos grande festa de arromba para fechar os 15 anos do Sessão Jazz. Vamos contratar o Carnegie Hall, então, ou alguma coisa do gênero, esse ano que vem, tá certo? Com certeza. Paulo Moreira, obrigado pela tua participação. Até quarta-feira que vem. Até quarta que vem. Lembrando, então, que o Sessão Jazz pode ser escutado, assistido, na Rádio FM Cultura, sempre de segunda a sexta, das 8 às 10 da noite. Nós vamos a um breve intervalo, e no próximo bloco tem uma entrevista com o escritor Jari Maurício da Rocha, sobre o lançamento do seu primeiro livro. E antes da programação do Porto Alegre em Cena, que vai ocupar os palcos da cidade em setembro, o Rio Grande do Sul recebe outro importante festival de teatro no final deste mês. Rio Grande do Sul e São Paulo são os estados escolhidos para sediar o 15º Festival do Teatro Brasileiro. Já as atrações são todas do estado do Paraná. O festival tem uma proposta de deixar um legado para as cidades onde passa e de intercâmbio entre as cenas teatrais? Sim, a gente considera isso muito importante, né? A ação de formação para os alunos da rede pública de ensino vai permitir que esses alunos se aproximem da cultura do Paraná, né, que eles tenham uma compreensão sobre o fazer teatral, né, que eles ampliem suas percepções, né, sobre o que vai ser observado. Os grupos de teatro do Paraná e do Rio Grande do Sul vão se relacionar, eles vão interagir entre eles vão trocar conhecimento, né, e tem a questão técnica também. Então, nós estamos propondo a realização de 4 oficinas de qualificação profissional. O público gaúcho já havia recebido em 2011 a cena mineira e, no ano passado, grupos do Rio Grande do Sul apresentaram-se no Distrito Federal e em Goiás.
Foram 16 espetáculos daqui que circularam por esses dois estados. É uma representação significativa da produção de vocês. A proposta do festival é mostrar para o público do estado que vai receber esse painel, esse mosaico com os representantes dos diferentes segmentos. Né? Então, os espetáculos infantis, os espetáculos de rua, os bonecos, né? O drama, o clássico, né? O musical. Né? A gente compôs com esses diferentes espetáculos justamente para que o público do outro estado tenha uma percepção e aqueles mais envolvidos até uma compreensão. Ah, é mais ou menos assim que está a produção das artes cênicas no Rio Grande do Sul. A gente levou, inclusive, um espetáculo de dança. Aqui no Rio Grande do Sul, até 16 de agosto, além da capital, as cidades de Chuí, Santana do Livramento e Santa Vitória do Palmar irão receber 8 espetáculos paranaenses. Nós temos um musical de palhaços, nós temos 2 espetáculos de manipulação, um infantil e um adulto. A gente está trazendo essa que é a mais nova companhia do teatro brasileiro a atingir o status ou a posição de nata do teatro brasileiro, que é a Companhia Brasileira de Teatro. Né? E aí a gente está trazendo 3 espetáculos dessa companhia, né? 2 oficinas com integrantes dessa companhia e vamos fazer também um bate-papo com a classe. Né? Isso para que vocês entendam, né, como é o trabalho de uma forma mais ampla dessa Companhia Brasileira de Teatro. Né? E aí temos outros gêneros também, né? a gente tem espetáculos de dramaturgia argentina, né, como o Circo Negro, temos espetáculos que têm uma mistura de linguagens, como Bolacha Maria, são realmente diversos gêneros, diversos públicos, diversos temas e interesses. Estão abertas as inscrições para 4 oficinas do festival que ocorrerão na Casa de Cultura Mário Quintana. Informações no site do Instituto Estadual de Artes Cênicas. No meio do caminho o sinal abriu para os carros. Uma senhora queria me atropelar. Ela ia me atropelar porque o sinal estava aberto para ela. Ela ia me atropelar. Aquela mulher de cabelos negros descansava a 7 palmos de terra no jardim de Serpukhov. E esta coisa, o oxigênio, já não lhe servia simplesmente para nada. E hoje ocorre o lançamento do primeiro livro do escritor Jari Maurício da Rocha, este aqui que está nas minhas mãos, que se chama Testículos, Narrativas Curtas. Como é que nasceram esses textos, Jari? Tudo bem? Tudo bem. Então, os textos começaram em função de um blog, né? O blog se chamava Testículos, né? A ideia também era fazer essa brincadeira, né? Com testículos e testículos. E então a gente postava no blog, fazia uma espécie de oficina meio particular. A partir das redes sociais... De que maneira, assim, essa oficina? Porque você postava o texto ali, né? Exatamente. E aí vinham sugestões... Muito raras, assim, ou seja, naquela época o acesso ao blog, assim, chegava a 200 acessos no mês, assim, que era um absurdo, né? Hoje chega a 6 mil, para ter uma ideia, né? Mas isso em função das redes sociais, Twitter e Facebook. Né? A partir de então, a ideia foi começar justamente a brincar com a literatura, né? E o intertexto mostra muito isso, ou seja, tem muito de Castro Alves aqui dentro. Eu estava vindo de metrô para cá e estava lendo, assim, meu Deus do céu, isso aqui... Porque daí tem Castro Alves dentro, tem Machado de Assis, né? tem os escritores todos aqui dentro. Né? E é uma forma de tu compartilhar também um pouco da literatura. Claro, eu sou professor de literatura, então a gente sempre tem segundas intenções, né? De fazer com que as pessoas leiam mais. E o que acontecia é que eu colocava esses textos no Facebook, os amigos vinham, comentavam, brincavam, a maioria ficção, né? E comentavam e curtiam, eu trazia de volta esses textos, colocava no blog, né? E à medida que o tempo foi passando, eles sofreram transformações. Chegou um momento que pensei, não, agora está na hora de colocar isso no papel, né? Vamos publicar, né? Uma outra mídia, para ver também o que acontece, né? Exato. E o que é muito engraçado e muito bacana também é que, quer dizer, eu estou lançando hoje de noite o meu livro, né? Quer dizer, hoje à noite, para quem está vendo agora, né? E agora, para quem está vendo reprise às 20 horas, né? Foi que eu estou lançando o livro agora, mas eu já tenho leitores de várias partes do país, né? Ou até fora do país também,
por essa facilidade que as redes sociais permitem. Né? É, claro, e nas redes sociais, o leitor ele tem acesso a um, a outro texto, né? Ele acaba também não tendo acesso ao todo, reunido de uma maneira, né? Contando também uma história no próprio roteiro do livro aqui, quer dizer, você vai encadear esses textos de uma maneira, né? Que é diferente daquela maneira que a gente olha na internet. E são narrativas curtas, né? Você trabalha com gêneros como microconto, né? Sim. Com a poesia curta também. Tem dois sonetos aqui dentro também, né? A maioria dos textos são realmente muito curtinhos, né? Tem um ou outro, assim, um pouquinho mais longos, né? E a ideia era isso, eram textos curtos, né? E, tem textos muito curtos, mas eles têm uma história enorme. Vou te dar um exemplo aqui no microconto, aqui, por exemplo. Não, vamos lá. Que eu gosto muito, né? Que é... O último tango, onde é que a gente procura, a gente não acha, né? Bem assim, né? O último tango, vamos ver. O último tango aqui é... Ah, aqui, o último tango, na primeira. Ou seja, é uma frase muito curta, né? Sabe? No words, no names, no nada, certo? Mas faz toda uma referência a um filme, né? Maravilhoso, O Último Tango em Paris, né? E é O Grande Sertão. Ou seja, tem muita coisa envolvida numa frase tão curta, né? Eu gosto de brincar com isso e fazer com que as pessoas pensem, tanto, o que ele quer dizer com isso? Sabe, de ir atrás também, né? Eu faço referência à literatura o tempo inteiro, né? Mas isso aí também, as minhas leituras estão aqui dentro. Né? Mas isso é muito legal, o leitor poder também ficar investigando esses vestígios, esses rastros, tentar encontrar suas referências, né? Algumas que são mais explícitas, outras que ficam também nas entrelinhas, né? O livro está cheio de armadilhas, assim. Eu acho que esse é o barato do escritor também, porque por escrever... Criar armadilhas, fazer com que as pessoas procurem alguns indícios ali dentro. E se é que o escritor pode ter alguma pretensão, a minha pretensão é que o leitor tenha uma boa leitura, né? Agradável. Mas se puder um pouquinho mais ainda, né? Que ele vá buscar essas outras leituras que estão aqui dentro, né? Você está lançando o livro pela Carta Editora. Exatamente. E já está preparando novos textos também, novas obras, exatamente, né? Então, esse é o nosso livro de entrada, de estreia, né? A gente já está trabalhando, junto com a Carta Editora, uma biografia de um jogador do Grêmio, um jogador do Aimoré, jogador do Inter, chamado Marino da Silva, que jogou na primeira metade da década de 60, né? Então, essa biografia a gente já está trabalhando, né? Bastante, há mais tempo, né? E o segundo livro é um romance, né? E esse romance se passa em Berlim, na década de 80, né? De 86 a 89, até a queda do muro, que foi a época que eu morei lá, etc. Tá na época do muro, né? Então, é um romance de um gaúcho com uma alemã oriental. Eles têm todo um conflito, né, de poder se encontrar, etc. e tal. E daí surge uma ideia de uma fuga e vai até o fim. Enfim. Bom, né? E aqui no seu livro de estreia, qual é que é? A gente pode falar que tem matemática ou você passeia por várias áreas? Existe, assim, uma tentativa, né, de experimentar a linguagem, né? Então, eu dou vozes a vários personagens, né? Essa é uma das ideias, e a temática é completamente variada. Quando falaste antes, eu lembrei disso, falaste, ah, pois é, uma coisa é o sujeito ler um texto ali, outro aqui na internet, coisa e tal, e outra coisa é ter reunido. Foi por essa razão também que eu pensei a importância de publicar, porque às vezes eu mesmo queria encontrar, ah, mas isso aqui está no blog, mas onde é que está, em que época eu coloquei? Então, a ideia foi reunir os melhores textos, né, em livro, para que a pessoa possa pegar o metrô tranquilamente e, pai, dar uma boa, uma lida, certo? E curtir, né? A ideia é que a pessoa tenha prazer na leitura, né? Que legal. Bem, o lançamento do livro acontece hoje, então, às 7 horas da noite, na Casa de Teatro, na Rua Garibaldi, 853. Obrigado, Jari, pela tua participação aqui na Estação Cultura. Volte no próximo livro e outros eventos. Então. Maravilha, obrigado. O Estação Cultura termina por aqui, com imagens de Dominguinhos no show Peba na Pimenta, um vídeo de 1999. Nós voltamos amanhã.
noite eu vou na casa do Zé. Sábado de noite eu vou dançar um pouco e arrastar o pé. Sábado de noite eu vou pra casa do Zé. Sábado de noite eu vou dançar um pouco e arrastar o pé. A beleza de Maria, ela só tem pra dar. O corpinho que ela tem, seu andar é quebradinho. Mexe com a gente, ela nem. Saruco, eu vou me arrumando, obrigada, já caí, e agora vou inteirar. São sete meninas, não são sete pulos. Sete, um de cada sete, que eu tô. São sete meninas, são sete pulos. São sete, um de cada sete.